existe, pastora, por causa disso, porque a mulher não foi chamada para estar em posição de liderança, de autoridade. No Antigo Testamento, todos os homens que Deus levantou, Deus fez aliança com quem? Abraão, Isaac e Jacó. Deus fez uma aliança com Noé, por exemplo, que não ia mais destruir a terra com água. Deus fez uma aliança com Abraão, Isaac e Jacó. Aí vem o José, aí o povo de Israel desce para o Egito, Deus levanta Moisés, Moisés morre, Deus levanta quem? Josué. E por aí vai, Deus vai levantando juízes. Aí no meio dos juízes se levanta uma mulher, Débora. Eu, Débora, me levantei, né, como profetisa em Israel. Ela era uma mulher que Mas pode ser profetisa e não pode ser pastora? ela era uma mulher que julgava conflitos. Ela profetizava, mas ela não exercia ensino de autoridade sobre o povo. Por exemplo, ela foi juíza por causa da omissão dos homens. Aí alguém foi para os comentários da página lá que publicaram o vídeo. Ah, mas hoje os homens também estão se omitindo. Mas ela não convocou, por exemplo, ela não tomou essa posição de cabeça porque não foi ela que convocou o povo para a guerra, foi Baraque. E quando Baraque se recusa a fazer o que ele precisa, ela vai fazer o quê? Ela vai confrontar. Quando ele insiste, né? Não, mas se você não for, eu não vou. O que que ela vai dizer? Ela vai repreender para que ele tomasse a sua posição. Então, assim, não existe respaldo para ministério pastoral feminino na Bíblia. Ah, mas ali na Bíblia, lá em Romanos 16, Paulo cita várias mulheres. Eram mulheres que estavam em posição de serviço e não de liderança como pastoras.